Nós homens não podemos mais flertar. Qual o limite entre a expressão do desejo da atração e o assédio? Ou seja, qual o limite entre um homem poder dizer que ele está afim, que ele tem uma atração, e isso ser visto como um assédio, como um machismo? Como uma objetificação. Essa é uma das placas tectônicas que estão girando, assim, nessa questão masculino e feminino, que lida com assédio, feminismo, poder, as linhas, né? E as etiquetas, quase. Eu não sei como chamar, os protocolos comportamentais clássicos. Então, para resumir muito e para já ir direto a um ponto nevrálgico, eu diria o seguinte: de modo geral, homens, e aí sobretudo hetero, né? Heteros, mas também homossexuais. Acho que isso está, é assim, você tá com medo. Está com medo de, poxa, peraí, será que exagerei? Qual é a dose? Qual é o limite? Será que ela vai achar que então eu tô sendo machista? Essa pergunta, estou sendo machista? É um grande fantasma, sobretudo no imaginário masculino, né? E aí perde a naturalidade, sem dúvida. Não tem a, Aí a pergunta sobre a autenticidade na era do politicamente correto é uma pergunta dificílima. É um ponto, é uma, é uma questão coligada a essa que a gente está debatendo especificamente nesse campo. O que vai ser do flerte? Então a gente tem de um lado um homem clássico, vamos chamar homem e mulher para simplificar a discussão, mas poderia ser o flertante e o flertante. Qualquer situação em que você esteja a fim de dizer para o outro ei, gostei, gostei de você, né? Você vai ter que se policiar porque o desejo agora já é colocar o outro como objeto. E eu vou te falar, perdoe eu mesma, as feministas, as psicanalistas, todo mundo, mas o desejo é um pouco objetificar o outro, isso é interessante que seja. Por quê? Porque ele é objeto da tua fantasia, o objeto da tua imaginação. Ele é, antes de tudo, você não é você, um, uma pessoa específica, um homem específico, com um nome X, uma história X. Antes de tudo, eu estou aqui lidando subjetivamente com um objeto, porque eu sou uma subjetividade que tenho objetos, ideias, sensações, lembranças, conscientes e inconscientes. E quando eu te encontro e te vejo, eu deixo, como diria o Freud, a sombra do ideal de eu, a sombra de uma imagem idealizada de objeto, cair sobre o objeto que é o outro. Então a gente está fazendo isso o tempo inteiro é mais ou menos isso. Ó. Então, é uma ilusão a gente achar que as relações sociais humanas são relações sujeito-sujeito só. Eu sei que é complicado o que eu estou dizendo, que parece estratosférico ou metafísico. Não é, é psíquico. É como se fosse assim: eu lido comigo e com vários eu e com vários outros que me habitam, eu sabendo ou não. Claro, se eu faço uma análise eu sei um pouquinho mais. E você também, em algum momento tem um encontro aqui no meio, atrás de você, depende onde foca a imagem, que eu te coloco, te alço no lugar de um objeto, aspas, significativamente interessante para mim. É muito rápido, é alguma coisa que objetifiquei, colei. Aí você vai querer saber. Aí você vai, opa, você tenta ali um aplicativo, o que seja, você esbarra, você fala: nossa, peraí, quem é você mesmo? Ou dentro do acordo de uma cena social, né? numa balada, você tem um acordo tácito que você chega mais no corpo do outro à luz do dia. Agora você não faz isso, você não se autoriza. Quais são os acordos sociopolíticos que a gente tem que vão permitir que a gente exerça esse tipo de objetificação? Agora... Isso é muito diferente de você tomar uma mulher como um, um objeto corporal ou um objeto para o seu gozo estrito. Isso eu diria que seria assédio. É você fazer uso do outro de uma forma que contemple só o seu gozo. Aí não é um acordo, não é um pacto mútuo, sujeito, sujeito, você está junto comigo nessa... Nessa afinidade ou nessa eventual complementariedade imaginária de um pacto, tá bom, então vamos. Então foi, partiu. Se você gosta de viagem, qualquer que seja ela, inscreva-se no canal da Casa do Saber.